Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a E Letícia eu sou a Patrícia. e nós somos o canal Paraíso da Suculenta. E, pessoal, no vídeo de hoje a gente vai trazer para vocês resultado de decapitação no inverno, né, mãe? Isso mesmo. É um vídeo bem legal, eu sei que vocês vão gostar bastante. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like pra gente. Se inscreva aqui no canal também, compartilha esse vídeo com seus amigos e simbora pro vídeo. Então, pessoal, a maioria desses caules aqui a gente cortou com vocês nos vídeos de decapitação que a gente fez, E né? a gente falou que ia trazer para vocês o resultado. Isso. Então, a gente vai trazer algumas, a gente cortou até depois, né, Foi. daqueles vídeos, porque eram bastante plantas que precisavam de decapitação. Então, a gente acabou cortando. E agora a gente vai mostrar para vocês alguns resultados bem Da interessantes. decapitação no inverno, pessoal. Porque No as decap... inverno, para vocês verem como que funciona e Isso. como que aquele segredinho dá muito certo Isso aqui com mesmo. a gente, né, mãe? Vamos mostrar então. Olha, pessoal, aqui nessa folhinha aqui já tá saindo uma mudinha, tá vendo? Essa daqui é a Echevera Black Opal. Ela é linda demais. Embaixo tá saindo Aqui, bastante. ó, já temos duas mudas, Ali, ó. uma já grandinha e uma pequena aqui, ó. Tem outra Aqui ali do tem outro outra aqui lado, do outro né? lado, aqui, ó. Olha. Então elas estão muito bem. Olha essa daqui. Aqui tem várias mudas. Essa é uma híbrida da Echeveria Mandala. Ela é lindíssima, fica gigantesca. E tem várias mudas. Essa a gente cortou com vocês. Olha. Essa é incrível. Essa daqui Também é vem vindo uma mudinha incrível. aqui, ó. Bem bonitinha. Eu cortei depois até, né, mãe? Isso mesmo. Olha, pessoal. Essa daí nos surpreendeu. Essa daqui surpreendeu de verdade. Essa é uma Echeveria Cante. A gente nunca teve mudas dela, né, Foi a mãe? primeira vez que a gente fez a decapitação Porque a gente delas. sempre teve muito medo. Não é medo, né? A gente não queria decapitar ela porque ela tava muito bonita. E normalmente as folhas da Cante são bem próximas, bem juntinhas. Então dá muito dó de cortar porque a gente precisa. A gente acaba quebrando outras folhas, né? E ela por si só fica um pouco pequena. Ela deu bastante trabalho para a gente poder tirar essas folhas aqui, porque elas são, como a Ale falou, elas são bem grudadas, mas precisa tirar as folhas para dar força para os filhotes, né? É, então deu bastante Olha trabalho. aqui, pessoal, mostra aqui, Lê. Olha aqui, esses verdinhos que vocês estão vendo aqui, ó. Ó, aqui, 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 ó. É tudo mudinha que vem vindo. Olha aqui desse lado, como que tá de muda, pessoal. Olha ali. Então ela tem. Essa aqui realmente me surpreendeu. E a gente, essa é uma prova que a decapitação no inverno também ia dar Dá super super certo. certo. Ela nunca foi decapitada, né, mãe? Nunca foi Primeira a primeira vez. E vez. ela deu muito certo. Essa daqui é uma Malna brasileira, que a gente também fez decapitação, ó. Aqui já vem vindo uma mudinha bem bitica aqui, ó, no meio das folhas. Vem uma aqui, ó. Tem outra ali Tem outras embaixo. aqui embaixo, ó. Aqui também tem do outro lado, ó. Os pontinhos vermelhinhos é Aqui, as ó. mudinhas, ó. Outra aqui, ó. Tá vendo? Então Bem dá muito pequenininho. certo. Aqui nós temos, qual que é essa? Chocolate Ruffles. Olha, pessoal, chocolate Ruffles, olha que linda. Olha. Já tá com uma muda bem no meio aqui das folhinhas. Tem outra crescendo aqui, ó. Vocês conseguem ver, ó. Então tá dando super certo. Olha essa daqui, eu vou mostrar pra vocês, pessoal. No vídeo que a gente fez a decapitação, a gente falou a respeito de tirar, né, as folhas. Para poder dar mais força para os filhotes nascerem. Olha por que que a gente tira as folhas. Aqueles caules ali, a gente tirou bastante folhas. E esse aqui a gente esqueceu de tirar, ó, não teve muito tempo para tirar. E olha para vocês ver como que tamanho que tá as mudinhas. Agora que vem vindo, ó. Bem pequenininhas. Então as mudinhas estão bem menores Do que do que os estariam. caules que a gente tirou as folhas. Então é muito bom a gente. É necessário a gente estar tá, pelo menos tirando a maioria das folhas e deixando somente duas ou três folhas para que o caule, né, mande forças mais rápido para as mudas crescerem mais rápido. Isso é verdade. A gente vai estar cortando. Na verdade, a gente vai estar retirando nessas folhas, como a gente fez no vídeo que a gente mostrou para vocês. Olha Aqui, esse ó. caule, pessoal. Já é um caule mais antigo. Olha que lindo. Parece um. Olha só. Parece Uma uma arvoretinha, escultura, né? cheio de mudas, sempre com aquele segredinho, ó, vocês vão saber, aqueles que já viram nosso vídeo É, que lá. acompanha a gente no canal, a gente já mostrou como aumentar a vida dos nossos caules, né, Lê? Isso, um E esse segredinho. caule é top de linha, já faz bastante tempo que a gente tem Muito ele e tempo. ele tá vivo, parece que ele é perene, né? Pleno. E esse daqui, deixa eu ver se tem alguma muda nele. Tem Essa sim. daqui é a Echeveria Hispânia, Ela ali, ó. gente. Já tá nascendo mudinhas, ó. Aqui, Pra ó. vocês terem Tá uma vindo uma noção, aqui, ó.
A gente fez a decapitação na semana do casamento da Lê, né, mãe? Na semana do meu... Na semana do casamento da Lê, que é o casamento dela, pessoal. Aqui, outra aqui, ó. Bem pequenininho, ó. Então, a decapitação no inverno dá super certo, pessoal. Dá muito certo mesmo. Olha, pessoal, esse é um caule da Echeveria Dragonas, que a gente retirou a mudinha. Eu acho que eu mostrei pra vocês que a mudinha dela estava bem grande, né? É, que eu ainda não tinha tirado, porque eu queria deixar algumas folhinhas, acho que vocês lembram, né? Pra eu não perder o quê? O miolinho, né? E olha aqui, pessoal, se eu tivesse retirado aquela muda gigantesca que tava aqui, sem deixar as folhinhas, a gente não teria essas duas mudinhas hoje, né, mãe? Isso mesmo. E olha que fofura, gente. Tem duas mudinhas vindo aqui, ó, uma em cada folhinha que eu deixei, uma nessa e uma na outra pequenininha ali. Temos uma mudinha aqui e temos outras mudinhas vindo aqui, ó. Olha que beleza, esse também foi um tronquinho que eu já tinha cortado de uma mudinha e nasceu entre as folhas, ó. Tem um bebê aqui e tem um bebê de baixo que tá menorzinho, não dá pra ver muito bem. Mas os bebês estão lindos demais, dá super certo, né, mãe? Isso mesmo. As dicas que a gente deu pra vocês, tentem seguir, né, fazer aí na casa de vocês, porque dá muito certo. É, o que a gente passa pra vocês é aquilo que a gente tem experiência aqui, né? Tem vivido aqui. Então, pode fazer tranquilo que vai dar super certo. Como já tem gente, né, no canal falando, nos comentários falando, que muitas... vai dando super certo as coisas, as dicas que a gente tá passando. Então, vale a pena, pessoal. Dá super certo. Vale. Muitas pessoas têm agradecido a gente também no WhatsApp, né? Agradecendo pelas dicas. Porque eles estão conseguindo cultivar suculentas e a gente fica muito feliz, né, mãe? O intuito do canal é esse, né? É esse. Se não for pra ajudar vocês, não tem por que a gente fazer vídeo, né? Isso mesmo. Então, a gente não sempre vai estar aqui pra agregar ao cultivo de vocês, tá? Essa daqui, pessoal, é uma Echeveria Red Regis. Olha que coisa mais linda. A gente sempre falou que o problema dessa suculenta não era dar mudas, e sim o suicídio repentino que ela faz para ela. Ela faz. Vezes. Mas olha aqui para vocês verem, pessoal. Tem uma mudinha vindo aqui, uma já grande aqui, uma outra aqui. Tem outra ali do outro lado, acho que vocês conseguem ver. E ainda tem uma pequenininha ali. Então, ela dá várias mudas. Vocês viram no dia que a gente tirou a cabeça desse tronquinho, que só tinha uma muda que estava bem pequena, que na verdade é essa muda aqui. Isso. Pessoal, 15 dias. Foi? Né? 15 dias para elas darem esse tanto de mudas pra gente. Isso, é porque apenas foi no 15 inverno, dias. Né? No inverno. Imagina no verão. No verão é uma bomba de mudas que elas dão pra gente. Né? Olha só que coisa mais linda. A gente ainda não vai tirar os bebês. Esse daqui eu já. Logo eu já tiro ele. Já dá pra tirar, na verdade. Mas tem tanta muda pra tirar, né, mãe? Isso, que a gente até esquece dos tronquinhos. É. Agora eu vou passar para o outro lado e mostrar para vocês mais dois caules de decapitação. Essa daqui, pessoal, é uma suculenta que vocês amam de paixão. E a gente também. E a gente também. Essa, pessoal, é uma Echeveria Línguas. É uma Echeveria lindíssima. Aqui no início ela deu um pouquinho de trabalho, né? Agora ela é bem tranquila de cultivar. Ela é uma suculenta que dá muitas mudas por decapitação. O problema dela não é dar mudas, o problema dela é a mesma coisa da Red Regis. O filhote tem uma tendência maior a fungar, então é uma suculenta que necessita de cuidados com as mudinhas. É só os bebês, né, Lê? Só os bebês, depois que ela já tá no pote 11, 14, é super tranquila. Mas os bebezinhos precisam ser bem devagar. Os potes deles a gente tem que trocar de tempo em tempo, por exemplo. Algumas suculentas a gente já coloca direto no pote 11. Essa aqui não dá, tem que ser no pote 6, depois no pote 9, depois no pote 11. Aumentando conforme o tamanho dela. Pra você não perder a muda. Então, ela é uma suculenta mais complicadinha nesse sentido, mas ela é uma suculenta linda. Isso. Exatamente. E ela dá várias mudas, ó. Aqui, só que onde vocês conseguem ver, já dá pra ver três mudas. Uma ali, uma aqui e uma aqui. E do outro lado também tem mais. E ali, pessoal, também cortamos com vocês, que é a Echeveria Golite. Né? Que a gente decapitou com vocês e tá lindíssimo. Olha a coloração das mudas da Goliath, né? Não, olha isso. Ó. Acho que não tá dando pra ver no vídeo, pessoal. Isso que vocês estão vendo no vídeo aí é neon, tá? Os filhotes da Goliath tá realmente neon, com uma coloração maravilhosa. São lindíssimos. E agora minha mãe vai passar um pouco dos cuidados que ela tem. É, pessoal, a gente vai mostrar. Com certeza haverá dúvidas nesse vídeo perguntando como é que a gente cuida dos caules, tá bom? Então,
Os caules, quando eles são cortados, a gente não deixa no tempo. A gente espera cicatrizar pelo menos uns 5 dias. Aí, depois que cicatrizou, a gente começa a colocar eles no tempo, tá bom? Mas a gente colocou no tempo no inverno, porque no inverno não chove bastante, isso, né? Não tem perigo de fungar, de ficar tomando muita chuva, então não tem problema. A gente colocou eles no tempo. Como não tá chovendo, eles estão super bem. E depois, se começar a chover, seria muito bom a gente colocar, vocês estarem colocando o caule de vocês debaixo de uma cobertura. O sol que eles tomam, pessoal, é somente o solzinho da manhã, tá? Somente o solzinho da manhã, aquele solzinho bem fraquinho. E quando começar a soltar as mudinhas, você começa a aumentar o sol dos caules. Outra coisa, a rega desses caules, pessoal, somente quando o substrato tá bem seco, tá? Porque como ele não tem a cabeça, né, que é a parte de cima que a gente retirou, e não tem muda, não tem necessidade de estar molhando esse caule uma vez por semana. Sempre aqui, que a gente mora no interior de São Paulo, em Aparecida, a gente já falou em outros vídeos que o máximo aqui é 30, 32 graus, 35 graus. A gente molha os caules, tá, pessoal? Não são as cabeças. Os caules a cada 15 dias. E é suficiente pra eles. Isso e mesmo. Quando começa a nascer os bebês, depois que nascem os bebês, a gente molha toda vez que o substrato tá seco. A gente aduba os caules com o adubo que a gente usa mesmo, que é o Osmocote. E a gente coloca naftalina em todos os vasos, pessoal. Todos os nossos vasos têm naftalina dentro da terra pra combater as cochonilhas de raiz. É. Então, os mesmos cuidados que a gente tem com as nossas plantas, que são as cabeças, são as de coleção, a gente tem com os caules, tá? É a mesma coisa, o modelo de cuidar, o modo de cuidar. Isso. Somente a rega que muda um pouco, que o caule a gente molha a cada 15 dias e já é o suficiente pra eles. Exatamente. E é isso, né? É esse. Os cuidados é assim que a gente tem com eles, e dá várias mudas, né? Eles ficam super bem. E tudo isso, pessoal, é adaptação, é você conseguir aí... ver qual jeito é melhor pra você, né, mãe? Isso mesmo. E ir, pessoal, pegando algumas dicas, fazendo aí na casa de vocês e ver o que dá certo, né? E começar a cuidar. E cultivo de suculentas, pessoal, é muita prática. Hoje em dia é mais difícil a gente estar perdendo uma muda, mudas ou troncos ou cabeças. Perdemos, sim, mas muito menos. Por quê? Porque é prática. Né, mãe? É prática, observação, cultivo, é diária, é uma coisa que você vai aprendendo diariamente. É igualzinho você dirigir um carro. É. Quando você pega o carro para dirigir, é bem complicado a primeira vez. Depois você vai acostumando e aquilo vira uma rotina, né? É. Então, o cultivo das suculentas é a observação e o que a Lê acabou de falar, é a experiência que você tem, o cultivo dela diário. Você vai conhecendo a sua planta a cada dia. Isso mesmo. Né? E é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham aprendido. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. Se você fizer aí na sua casa, der certo também, deixa aqui nos comentários para outras pessoas verem, né? Isso e mesmo. Tá fazendo também na casa delas. Compartilhe o vídeo, né? Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Se você gostou, deixe seu like também, é muito importante pra divulgação. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal também para ficar por dentro de todos os vídeos. Nos siga nas redes sociais, isso. Página do Facebook, no Instagram, que é Paraíso da Suculenta. Isso mesmo. E que Deus te abençoe grandemente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!